Na próxima segunda-feira, o governador Mauro Mendes será o entrevistado do programa Resumo do Dia, a partir das 20 horas. O governador vai responder ao vivo tudo sobre a reforma administrativa, enxugamento da máquina, salário dos servidores, 13º salário, taxação do agronegócio, RGA, redução de duodécimo dos poderes e seu relacionamento com os servidores. É segunda-feira, aqui no Resumo do Dia. Mauro Mendes, frente a frente na entrevista do dia, rasgando o verbo e esclarecendo os fatos.